Como fazer uma fogueira simples no Craftsman. Mas antes, já vai deixar um like, inscrever no canal e bora lá para o vídeo. E ela é bem simples e vai ficar desse jeito. Mas então bora lá. Vocês vão começar colocando uma netherrack aqui. Vão colocar escada de tijolo aqui. Daí vocês vão acender esse bloco e para quem não sabe, esse bloco fica acendido e nunca apaga. Só com água esse bloco se apaga, né? Mas no Nether não pode colocar água, só com bug, né? Mas tá. Esse bloco aqui, quando vocês colocarem fogo em cima desse bloco, ele nunca vai apagar. Mas tá. Daí vocês vão colocar o alçapão aqui, ó. Peraí. Não, peraí, galera. Não precisa disso, não. Ok. Ai, meu Deus. Galera. Assim que vai ficar. Tá igual a outra. Assim que vai ficar. Simples assim. Mas se vocês gostaram, deixa o like. E tchau, tchau.